Existem muitos caminhos, mas somente um que leva à felicidade plena. Aquele iluminado e guiado pelo Pai e sua palavra. Boa noite a todos. Sejam acolhidos nesta paróquia dedicada à Nossa Senhora das Dores. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, esses três. Mas o maior destes é o amor.